Number one last year. We're number one again. All right. 3, 2, 1. Go Chiefs! Yeah, runners! Yeah, Chiefs! Já passou mais de uma maratona. Essa perna vai me deixar. E podes começar a puxar por ele à medida que começas a sentir que lhe está a doer menos. Carlos, dou-lhe uma queijinha. Vamos lá trabalhar. Vamos lá, Carlos. Muito bem, Carlos. Está uma luta cerrada para o terceiro lugar com o francês. Third place.